O novo Cayenne SE Hybrid é a terceira variante de motor eletrificada da série de modelos e está posicionado entre o Cayenne E-Hybrid e o Cayenne Turbo E-Hybrid, concentrando-se no equilíbrio preciso entre usabilidade diária e desempenho. O SE Hybrid disponível nas variantes de carroceria SUV e SUV Coupé é uma adição adequada à gama de motorizações. Especificações: motor V6 turbo de 3,0 litros com 353 cavalos combinado com um motor elétrico de 176 cavalos. Potência combinada do sistema de 519 cavalos e torque máximo do sistema de 750 Nm. 0 a 100 km por hora é realizado em apenas 4,7 segundos. Velocidade máxima de 263 km por hora. Fonte: Porsche.